Eu mesmo não uso isso aqui mais não. Acabaram de inventar a chupeta do futuro. Ligou no positivo, ligou no negativo, da partida e seu carro liga na hora, mesmo se a bateria tiver 100% arriada. E outra, ainda enche o pneu do carro. Seleciona a libra, liga. Quando ele chegar na libra selecionada, ele vai parar sozinho. É pra carregar seu celular, vem com lanterna, fotolight aqui em cima. Enche pneu de bicicleta, bola de futebol, boia, colchão inflável. E vem com esse cabinho aqui pra você poder carregar ele. Pode ser na tomada de casa, com aquela cabecinha de carregador, ou no seu próprio carro. Se você não tem um desse aqui no seu carro, você parou no tempo.